carnaval entra na raia. Os dias de carnaval do Vinícius é só a noite no mês de agosto. O dia todo estava pensando num traje mais fácil. Cinco músicas num dia que eu assisti no meu portão. Lá fora estava numa dança cheia. Eu era um pequeno amor enrolado. Ó, nossa primeira música. Eu era um bebezinho. Segunda música. Eu era um bebezinho, estava dormindo no quarto. A minha mãe, ela ouviu um barulho com a zarinha cachorra. Ela foi lá fora e viu um biscoitinho. Nozinhos, era as asas mais cheias de espinhos. O que aconteceu foi um ouriço. As asas mordeu o rabo de um ouriço e pegou o espinho na cara dela. Oh, oh. Ela chamou o Vanderlan, o pedreiro dela. Agora foi que ela sobreviveu, só morreu de velhice. Só morreu de velhice. Só morreu de velhice. Só morreu de velhice. De velhice. De velhice. O carnaval entra na área, dançando, dançando, pegando uma. Vamos só dançar, sexta, domingo, sexta, sábado e domingo. Vamos dançar, entrando na área. O carnaval entra na área. Oh, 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 oh.
Congo vem numa estrelinha, humaninha. Vamos ver agorinha. Uma estrelinha radical. Festa do carnaval bonito. Vamos ver os quadros andando e pensando. Oh, oh, andando e pensando. Oh, oh, oh. Vamos ver uma estrelinha. Estrelinha. Uma estrelinha andando e pensando. Oh, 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 oh. Lá no céu vamos escutar um espaço abaixo. Estamos pensando a noite da tarde de verão. Lá no espaço vamos ver muitos planetas. Meu planeta preferido é o... Meu planeta preferido é... Vênus. Meu planeta preferido é Vênus. Vamos ir para Vênus, sim. Vênus, sim. Agora é hora da estrelinha. Pegar o microfone e começar a festa. Vamos curtir a festa dançando. Vamos agora. Vamos agora. Ah, a tarde de verão. Eu sou o rei. Eu sou o príncipe. Eu sou o dono dessa família. Minha mãe é a dona dessa casa. Eu sou o dono dessa casa. Hora da... Estrelinha. Vamos curtir o sol raiando. Vamos para a quarta mudançazinha. Curtindo a festa, malandragem. Vamos lá. Já chegou a hora de dançar. Hora de dançar. Vemos uma bola profunda. Uma bola bem profunda. Vou pegar a tá de baixo. Bonita e grande. A tarde mais ele
Gente, com bolinha, bolinha, bola, bola, bolona, bolinha, bolona. Existe uma família com tanta gente, que é uma quadra de futebol. Oh, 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 oh. A família atual vem à tarde do feirão. Agora vai ser meu passo que eu inventei. Agora vai ser meu passo que eu inventei. Agora vai ser meu passo que eu inventei. Agora vai ser a hora do lance do intervalo. Vou comer um. Vou ver agora. Que barulho é esse? É tarde boa. Vamos ver. Que é esse? Que barulho é esse? Suspeito. Vamos ver a tarde brincando. Também temos que brincar os dinossauros mais bonitos. Temos um estegossauro bem curto. Temos um triceratops bem magro. Tem uma veta na mantivela, ferrando o castigo da adução. Zinho, um galinimo pronto pra ação, derrotando o triceratops. O triceratops correndo, dançando. Numa tarde bem boa! Numa tarde bem boa! Boazinha! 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 Agora! Boazinha! Vamos ver a tarde. Vamos fechar a porta na noite às 11 horas da manhã. Tarde é tão boa para ver. Amigos, sim. Amigos, sim. Ouçam. O cantor dançarino entra em área. Um metaverso entra o espaço. Vem a roda da bicicletinha. Rinha, rinha, rinha. Ha!
da bicicleta, vamos ser a roda da bicicleta. Vamos para a próxima música. Gira, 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 quem está assistindo? Gira, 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 dança quem está assistindo. Vamos sambar, você não é samba, é carnaval do Vini. Sim, o... da saideira. Hora de dormir. Hora de dormir. Hora de dormir. Não, não, não. Acorda, Vinícius. Acorda, Vinícius. A tarde toda. Estamos vendo e cantando, dançando. Ai, isso. A tarde dançando no palco do Vinícius. Carnaval. Carnaval. Vamos ir pra praia num dia de sol, olhando a noite e as trevas corujas. Lobos e corujas entre nós, lobos uivando na aú. Logo atrás, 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 as trás, enforcando uma pessoa, mas não é uma pessoa, é um brinquedo bem gordo. Veja isso aqui, ó. Eu enforquei tanto que até quase quebrou. Estrelinha. Ora, da estrelinha. Ora, da estrelinha. Lá. Agora é hora. Agora é hora de merendar. Cascas e comidas não se jogam no chão. Cascas e comidas não se jogam no chão. Vamos comer devagar. Vamos comer devagar. Mas depois do lanche é hora de dançar. Ah.
madrugada, lavando roupa, dando banho nas plantas. É você mesmo, tomando banho no banheira de hidromassagem. No palco vamos ouvir a música e ouvir a tarde, a tarde inteira. A tarde inteirinha. Tem um inseto girando. Matei. Porque eu matei um inseto tão fofo. Só que um inseto bem fofinho. Deixa eu jornar esse capítulo 1. Pop Playtime. Nós não estamos usando. Ei! Vida forzinha. Oh, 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 oh. Vamos aprender a tardezinha, curtindo a noite, cantambulando. Vamos pra terceira, pras três últimas músicas, hein? As três últimas músicas é pulando na tarde inteira. Aí chega de noite, hora de dormir. Chegou de dia, agora vamos acordar, tomar o café. Mamãe, cadê meu café? Agora vamos dançar a saideira toda. Vamos dançar, mamãe e pai. Meu pai já foi pro céu, minha mãe está viva. Oh, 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 eu sou um herói fofinho, conhecido como um príncipe encantado, santo anjo do Senhor. Amém. Amém. Santo anjo do Senhor. Ah, santo anjo do Senhor. Santo anjo. Jodo, sento, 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 oh, oh. Ha, ra, da. Agora vamos fazer uma esticando as pernas. Vamos aprender como narrar uma história assim, olhando o palco inteirozinho. Fazer um mortal de 1, 2, 3 giros. Paz. Vamos para a antepenúltima música.
antepenúltima música entra no palco do carnaval do Vinícius. Oh, oh, oh. Do carnaval do Vinícius. Esse carnaval entra nas férias um dia no ano. Oh, oh, oh. Esse carnaval é só um dia no ano. E é só no mês de agosto. Falei no início da festinha. Valendo início. Uma hora depois, estava pegando quarto. Estava relaxando uma moto. Estava pilotando a motinha. Uma motinha. Minha tia chegou. Vou dar um abraço nela. Vou dar um abraço. No palco andei na festa, mas ninguém manda. Ha, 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 dadinha. Mas esse microfone é um. Eu posso pintar você. Pintando, cantorlando uma teia de aranha. Agora. Agora. Vamos ver. A festa escorregando. Mais férias, vamos escorregar. Eu errei, me desculpa. Acertei, obrigada por torcer comigo. Estamos vários palcos, a minha casa é linda. Quadros bonitos atrás de mim, mostrando minha casa. Minha casa. Eu volto. Noite mais bela, mais nova. Hora do lance, depois do lance. Vamos dançar a tarde toda. É hora de do. Depois da minha descansada, eu bebo meu café. Mamãe, cadê meu café? Eu quero mais. Que barulho foi esse? Que barulho foi esse, Gino? Tá bom. Não foi barulho? Que barulho é esse? Terminei. Agora vamos curtir a tarde inteira, cantando a festinha, já que a noite foi boa.
que eu fui o parquinho, depois para quadra, depois parquinho, quadra, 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 parquinho, pelas estrelas do perito, que parece nada. Bons sonhos, que parece nada. Ha!